Meu nome é João Paulo, eu tenho 27 anos, eu trabalho aqui na empresa do iRango. Tudo começou aqui com a empresa na época que a gente tinha um serviço aqui dentro e a gente precisava de escalar esse serviço, então a gente estava procurando uma empresa. O Otávio, nosso CEO, ele tinha contato com o Daniel e ele acabou que, pelo Daniel, ele entrou com a Saving Cloud para começar essa parceria juntos, né? Com isso, a gente viu que era um serviço muito bom, tinha como escalar fácil, tinha integração com Git, e nosso serviço em PHP MySQL, a gente migrou para lá. Na época não era grandes coisas, era bem pequeno o nosso servidor, e hoje em dia a gente está enorme e a gente precisa escalar. E a gente viu que a Saving Cloud era essencial para poder isso fazer dar certo, porque era fácil de escalar horizontalmente, era fácil escalar verticalmente, e a gente viu que a gente ia precisar disso num certo ponto. E a gente viu que o ponto mais prático, mais essencial para poder fazer isso dar certo, é que a gente precisava escalar esse serviço e a gente precisava ter um controle fácil disso. E a Saving Cloud proporcionou isso para a gente criar novos ambientes, era fácil. A gente tinha controle do FTP, que é o nosso sistema legado, hoje está indo tudo para o Git, está bem tranquilo. E a gente precisou disso. Nosso serviço ele cresceu muito rápido e a gente viu que a gente ia precisar disso, de qualquer forma. Então acabou que a gente migrou para lá, escalamos nosso serviço. Hoje a gente tem vários serviços de PHP e MySQL rodando lá simultaneamente. E a gente está em constante crescimento. A gente está procurando outros tipos de tecnologias, jogar, criar novos ambientes, novas pessoas. Então a gente tem que gerir essas pessoas, dar acesso a elas. E a Saving Cloud está proporcionando tudo isso para a gente. A gente tem tudo isso hoje em dia na palma da mão, bem fácil de integrar, de realizar, de configurar. Eu acho que tá fantástico, sabe? Tá, a parceria tá dando super certo. Tô muito grato com tudo isso e espero que a gente possa continuar aí fortes juntos, fazendo o um negócio dar certo, tanto nosso quanto de vocês.